A Semana de Estética da Unifate teve como tema Explorando Tendências e Novas Possibilidades. O evento reuniu alunos, professores e profissionais da área durante 3 dias de aprendizado e troca de experiências. Eu acredito muito no potencial, não só no tratamento diretamente com pele, mas sim entrando no meio ali dos injetáveis, né? Eu acredito que é uma classe, né, que talvez não tenha ainda entendido o valor e o poder que ela tem no mercado. Diversas palestras foram ministradas por especialistas que abordaram temas essenciais para a atuação dos futuros profissionais no mercado de trabalho. O assunto abordado vai ser domínio e prescrição magistral para esses profissionais que vão estar entrando no mercado de trabalho e não dominam a prescrição, né? Muitas vezes é uma deficiência desse profissional que não consegue estar prescrevendo tanto suplemento como ativos tópicos para esse paciente, mas que é necessário muitas vezes. Que a estética sendo principalmente uma das áreas que mais está crescendo, né? E principalmente quando a gente fala de procedimentos relacionados à beleza e à saúde, se torna interessante que a gente oriente de que maneira esse serviço deve acontecer, garantindo principalmente a segurança e principalmente para os pacientes que fazem uso desses serviços, né? A Semana de Estética foi encerrada com chave de ouro com a realização de uma mostra científica, espaço onde os estudantes apresentaram seus trabalhos, promovendo a integração entre a pesquisa acadêmica e a prática profissional. Um evento que com certeza será o primeiro, né, a primeira Semana de Estética, de muitas outras que virão, para que a gente possa, né, dessa forma, fortalecer cada vez mais o nosso curso de Estética e Cosmética da FAT.